They counted me out, moment of truth, counting it down. Underdog story was down for the count. Back on my feet, back with a mic, back on a beat, back with a family that bang in the streets. The game on lock, I stand with a key. Standing my ground, I am planning to flee. Standing my ground, I am planning my feet. Taking a stand, embracing my destiny, shaking his hand. Flipping the script, changing the plans. Up to the top and I'm taking the fans. Making them jump, making them dance. Making them jump, making them dance. We about to change the game. Ai, pra mim é tão especial voltar aqui numa Beauty Fair com a Ibramed. Foram tantas vezes já, agora a segunda vez desse meu retorno. E é tão especial poder estar aqui e receber o carinho de tantas... Olha isso, receber o carinho de tantas pessoas especiais, representando essa marca que eu acredito e que tanto faz parte da minha vida. Que a Ibramed me representa, representa a mulher que quer ser o melhor que ela pode ser, sabe? Quer ser a melhor versão dela. A Ibramed me ajuda a ser a minha melhor versão e a gente junto torce para que a gente possa ajudar também muitas mulheres a serem as suas melhores versões. Obrigada, Ibramed, pela parceria de sempre. Uma alegria incrível, imensa estar aqui com vocês. Vocês estão sempre no meu coração. We out here taking names.